galerinha do YouTube, aqui é Cauã na área. Hoje eu tô gravando mais um vídeo aqui pra vocês. Um jogo de caminhão. E o nome do jogo de caminhão é World Truck Drive Simulator. Eu recomendo vocês abaixar, tá? Que é muito bom. E hoje eu vou estar viajando com uma Scania de caçamba, beleza? Eu só vou esperar aqui eles terminarem de carregar e eu já volto com vocês quando eu estiver na estrada, tá bom? Já se inscreve no canal e deixa o like. Aí, galera. Vou ter com vocês. Só vamos. A carga é bem pertinha. Daí por isso que eu tô gravando, porque se fosse muito longe, daí não ia dar tempo de eu terminar, entendeu? Agora eu acho que a gente vai subir a serra. Ó, galera, não liguem não, tá? Que eu tô indo na contramão. É que as curvas da serra é bem difícil. Por isso que eu nem tô viajando com carreta, porque é bem mais fácil do caminhão capotar. Eu tô viajando com um caminhão de caçamba, entendeu? Porque fica mais fácil até de virar e o freio da Scania é bem bom. Eita, pega. Eita, pega aí. Calma aí que eu já vou, talvez, pra estrada. Só basta subir isso daqui. Aí. Deu, vamos. Eu tô perto do destino já. Estamos quase chegando. Que eu peguei uma carguinha bem perto, tá? Compartilha esses vídeos com as pessoas, gente, para dar muita visualização pra mim. Já deixa o like, que eu tô criando um canal no YouTube. Já tem 26 inscritos já. Vamos lá. Espera aí. Tá, vamos. Estamos quase acabando a serra. Eu não gosto da serra, muito chato. Tem muita curva. Não dá pra correr. Eu recomendo vocês abaixar o jogo, tá? É bem bom. Vamos lá então. Espera aí, galera, que eu já volto com vocês. Aí, galerinha, eu voltei. Vamos lá então. Estamos quase chegando no destino. Olha ali, ó, bem nessa bandeirinha aqui. Nós já vamos chegar já. Ó, vou dizer mais coisa pra vocês, tá? Essa carne é boa. Só vamos. Eu não sei se carne tem alguma coisa. Olha só, quer ver? Eu vou tirar a mão do volante, ó. Ela vai pro outro lado sozinha. Acho que é por causa da velocidade, será? Vamos. Vamos que dá tempo. No máximo 4 minutos tem que dar o vídeo. Eita, pega. Uhul. Eu acho que a gente já acabou a serra já. Eba. Agora vai ter só curvinha pequenininha. Dá pra ultrapassar? Só vamos. Chama! Eita, pega. Bate no carro. Ah, o motorista quer... Daqui a pouco ele vai querer dormir. E tem que botar gasolina. Galera, sabe o que eu vou fazer? Eu vou dar uma pausinha aí pra dar tempo o vídeo, entendeu? E eu já voltei com vocês. Aí, galera, voltei. Agora a gente tá pertinho, já estamos quase chegando. Só vamos, lembrando de novo, se inscreve no canal e deixa o like. Só vamos. Tá feio. Mas esse cano é rápido, tá? Chega fazendo as curvas assim, ó. Só pro caminhão capotar. Chama, né? Ó, ultrapassou o ônibus. Chama, né, filho? Eita, pega. Eita, pega. Quebrou com o caminhão. Quebrou foi nada, tio. Só cair na mata, mas não significa é nada. Então só bora. Vai, Scania, sobe, Scania fraca. Meu Deus. Onde liga o caminhão? Calma. Engatar a primeirinha. Foi. Deixa um pouquinho de impulso. Vamos, que eu já tô quase chegando. Espera. Chama, né, filho? Ó.
Eu recomendo vocês abaixarem, vocês não vão se arrepender. Galera, sério, agora é a última vez mesmo. Quando eu estiver chegando lá pertinho, eu volto. Aí, voltei. Já estou pertinho da carga, que agora eu não vou pausar. Agora só... Mas, galera, por favor, se inscreve no meu canal e deixa o likezão. Aqui é só entrar aqui nessa rua e já bora descarregar a carga. Deixa eu ligar o piscazinho. Bora. Aí, voltei. Vamos. Entrando nessa rua aqui. Nós vamos pegar e vamos vir aqui. Aí, bom. Espera aí que eu já tô chegando. Só vou entrar nessa ruazinha aqui. E... Entendeu? Só vou gravar esse vídeo aqui. Só vou entrar aqui. Ai, meu Deus do céu. Onde que eu entro? Por onde que eu entro? Ah, tá. Ali pela frente. Deixa eu dar ré. Daí agora eu só boto a marcha primeirinha. E vamos. Deixa eu ligar o piscazinho já. Daí eu só venho aqui. Só viro. E cheguei. Agora eu só vim aqui descarregar, eu acho. Como é que eu faço aqui agora? Ó, só clicar em pular. Aí. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E fui!